Fumexiga aí. E aí, velho, dá uma palavrinha aí. Posta pra ela. Eu vou mostrar pra ela. É muito do minhoco. Dorme, pacas. Preste atenção. Indigna. Estou indignado. Não, isso vocês falam? Agora o pessoal fala, eu não durmo direito, é por causa disso. O cara ronca pra caramba. Ele tá falando ou tá dormindo? O cara parece um porco. O cara parece um porco. Aí calma aí. Daqui a pouco nós damos mais outra.